Fala galera do meu canal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, rapaziada, tô trazendo mais um vídeo pra vocês. Já se inscreva aí no canal, ativa o sininho, beleza? Galera, eu perdi minha conta aqui no Free Fire, beleza? Mas já criei outra aqui, beleza? Aí, ó, já criei outra aqui, beleza? Agora o nome é Nobru Capa 313, beleza? Vocês podem ver que eu tenho pouco like, tô em prata 3. Bora jogar o modo aqui, né, rapaziada? Pra ver se acaba essa solidão, né? Perder a conta é ruim no Free Fire, hein, doido? Rapaziada, não se preocupa aí se eu jogar mal, beleza? Que tipo, sei lá, mano. É ruim perder a conta, doido. Bora aqui embora, hein, cara. Bora, bora, tropinha. Mano, eu não sei se eu vou... Eu vou jogar o ranqueada, beleza? Salva o número. Salva o número. Double kill. Boa, tropinha. Salva o número. Triple kill. Caralho, tropa. O que é? Boa, tropinha. Vou amassar esses caras. Vou amassar, hein, tropa. Vou amassar. Bora, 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 bora. Aqui, salva, salva, salva. Double kill.
já não, só vai aqui. Mano, esse cara tá humilde, mano. Deixa eu trocar a top aqui. Agora eu vou pra cima, hein, tropa. A brigueira já mandou 4, aqui o nosso brigueira foi. Vou acertar esses caras por aqui, tá? Tô meio que olhando pra lá já. Canal Bru Fake aqui no jogo, hein? Jogo demais, tropa. Jogo demais. Jogou demais, tropinha. Ver o que melhor aqui, já volto, tropa. Então, tropa, esse foi mais um vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí, se inscreva no canal. Vira minha conta, mano. Deixa o like aí, beleza? Pra me dar um apoio, moral aí. Quem deixar o like aí, eu vou agradecer demais. Quem se inscrever também. Tamo junto, tropinha. Falou, fui e até o próximo vídeo.